I see it my way? Do I have to keep on talking till I can go on? While you see it your way, run the risk of knowing that our love may soon be gone. We can work it out, we can work it out. Think of what you're saying, you can get it wrong and still you think that it's alright. Oi amigos do Saber Espaço, o Pé na Porta de hoje veio ao Museu de Arte Brasileira, na FAAP, em São Paulo, conferir a exposição Rockers, Mr. Bob Gruen, o fotógrafo ícone do rock and roll mundial. Oi amigos do Cyberespaço, o Pé na Porta está hoje aqui no Museu da FAAP, em São Paulo, conferindo a exposição Rockers, de ninguém menos que Bob Gruen, um verdadeiro ícone da fotografia rock and roll mundial. E sabem quem é o curador dessa exposição? Ah, o nosso King Rocker brasileiro, Mr. Supla Papito. Olá, tudo bom, velho? Tudo bem com você, mestre? Prazer é falar com você aí. Conheci ele no estúdio do Electric Lady Studios, que é onde Jimi Hendrix fez várias gravações e tal. E quem tava gravando na época lá era o D-Generation, que era uma banda do Jesse, né? E aí eu era amigo do Jesse lá e ele me convidou pra ir lá ver a gravação da banda, né? Eu fui lá, quando eu cheguei, tava o Joey Ramone, o Rick Ocasek, que era do The Cars, né? O cantor, ele que tava produzindo. E o Bob tava com a esposa dele. Eu já sabia quem ele era, mas não conhecia, né? Eu me lembro que eu tinha operado meu joelho e tava com parece um ciborgue que você anda. Eu coloquei 3 pinos na perna e a esposa dele também tava com esse problema. Tinha operado o joelho, então a gente falou, nossa, você também tá com problema, a gente começou a conversar, ficamos amigos, aí eu falei, ó, amanhã eu vou tocar no CBGB's Gallery, minha bossa furiosa lá, se você vier vai ser legal. Aí ele foi, e gostou muito, achou muito louco, interessante. Aí eu falei, ó, mas semana que vem no próprio CBGB's vai ser punk rock. Falou, pô, mas você é louco, cara? Falei, pode ir lá que você vai ver. Aí ele foi, aí ele gostou muito e falou, meu, pô, achei muito legal, e me convidou pra ir na casa dele. Aí eu fui lá e logo quando eu cheguei lá, vi aquela foto da Estátua da Liberdade do John Lennon, né? E eu falei, nossa, aquilo me deu uma coisa de liberdade muito forte. Aí começou uma amizade muito legal, assim, a gente sempre ficou amigo, ele sempre ia nos shows e tal. Aí ele lançou um livro que se chama The New York Years John Lennon, que é da vida do John de 1970 a 1980. Eu peguei esse livro e levei para a Celita Procópio, que é a presidente da curadoria aqui da FAAP. Ela gostou muito do livro, porque eu ia sugerir fazer uma exposição, né? E ela falou, pô, mas esse cara tem outras fotos? Eu falei, nossa, tem de tudo, meu. Só falava, não, adorei, vamos fazer uma história do rock. Aí eu fui umas vezes para Nova York para selecionar as fotos. E o engraçado é que eu encontrei tanta foto nos arquivos que ele nem se lembrava. Que louco, você deu uma de curador mesmo, foi procurando. Não, porque é muita foto, Clemente. Cara, é cada foto que ele... E eu falei, eu preciso ter um pouco de ideia aqui, porque tem coisa aqui que as pessoas no Brasil nunca ouviram falar e talvez não tenha nem sentido. E tem outras que, pra ele lá, não fazia nem sentido de colocar, entendeu? Por exemplo, uma coisa que não tem nada a ver, assim, que ele nunca imaginou, que o Sig Sig Sputnik já foi alguma coisa no Brasil. Eu fui nesse show, tinha mais de 200 televisores na época. Eu falei, nossa, hoje em dia tudo bem, ficou uma coisa meio assim e tal, mas pra época era uma coisa muito do futuro. Esses caras estavam muito à frente do tempo deles, cara. Aqui é o seguinte, quando o camarada entrar por aqui, ele vai ganhar um sticker, como se ele fosse entrar no backstage mesmo. Então, você pode ver que todas as fotos aqui são fotos de backstage mesmo, né? Por exemplo, tem umas fotos que ele nem... Essa foto é clássica, por exemplo. É o Sid Vicious olhando lagosta com o Johnny Rotten. Então, tem todas essas fotos clássicas que a gente conhece do Sid, com sangue na boca, né? Mas essa ninguém conhecia. Essa ninguém conhecia. Então, falei, era importante mostrar as coisas que ele nem fazia ideia, que eu acho que o público aqui no Brasil ia curtir de ver uma coisa assim. Esse é o David Bowie com o Divo. Essa é uma foto que ninguém espera também backstage aqui. Essa é uma foto, é uma das minhas preferidas, essa foto aqui, Clemente. Que esse pessoal sempre faz essa... É uma comparação, que é o Mick Jagger e o David John Hansen, que são muito parecidos, meu. Muito engraçado. Eu tinha que ter uma foto com o Billy Idol, assim, né? Pra tirar uma onda, né? Então, eu acho essa aqui fantástica, essa foto. Nós, ó, David John Hansen, parece as duas pessoas. Eles estão se olhando, ele falou, preciso... Parece um espelho. Ele falou, ele me falou, preciso tirar essa foto, né? Mais ou menos isso aqui, é uma sala bem curiosa. Ó, essa noite eu estava aqui. Foi no Don Hills, que é o Billy Joe,
o cara do Lemonheads. E essa aqui, Mistress for Micah e a Courtney Love. Eu não vou esquecer, ele não tirou essa foto, eu acho que ele já tinha ido embora. A Mistress for Micah brigou com a Courtney Love e deu um chute na bunda dela, eu nunca vou me esquecer. E olha que a Courtney Love é invocada, né? É treta com essa mulher, meu. E você chegou a viver essa cena de Nova York? Você morou lá quanto tempo, seu plano? Eu morei 7 anos, né? Na verdade, essa cena de Nova York, o que eu peguei foi o pessoal tentando viver aquilo que aconteceu naquela época. Então eles tentavam recriar isso, entendeu? Que era no St. Mark's. E hoje em dia mudou tudo. Agora é Starbucks que tem lá também. E muita gente de Nova York foi pra Brooklyn, mas não é a mesma coisa. Porque St. Mark's é St. Mark's. E ali onde era o berço mesmo, que estavam todas essas bandas e tal, né? Tem aqui também, né? Isso aqui não tá iluminado. Vocês podem ver que tem 4 fotos gigantes aqui, né? Que são do Clash, Tina Turner e Keith Richards. Iggy Pop e Debbie Harry, e a clássica do Sid Vicious com o cachorro quente, né? Então o Supla vai me ajudar, eu vou entrevistar o Bobby Gruen e ele vai ser o meu nosso. E eu gostaria de apresentá-lo a ele também, porque eu tenho muita consideração, não tenho pra que puxar o saco, porque o Clemente é um dos primeiros. Eu acho importante dizer isso, é um negrão, de cor, fazendo punk rock no Brasil, não é pra qualquer um, tá ligado? E o cara é fodido mesmo, e uma das melhores músicas punks que tem no Brasil, você fez, você sabe qual é. Pátria Amada!